A oeste a morte, contra quem vive. Do sul cativo, oeste é meu norte. Outros contém passo por passo. Eu vou contém, nasço amanhã. Ando onde há espaço. Meu tempo é quando. Eita, meu velho, já fazem 50 anos de casado. Nós, aqui no velho cajueiro de sempre, pra relembrar nossa história de amor. Como se fosse hoje de ter o beijo que tu me deu. Era uma noite de São João, eu nunca vi uma noite tão linda assim. Este é o álbum do nosso casamento. É um presente do tempo. Olha o que temos aqui. Pessoas contando histórias, relembrando memórias. Ah, eu amo as histórias, principalmente as contadas por mim. Olha só o que temos aqui, uma cigana. Dizem que as ciganas trazem boa sorte. A cigana não se atrai não. Sinta-se em casa. Tome cá uma pinga. Obrigada, coronel. Vejo que tens 2 filhas ainda para casar. Oh, são minhas raridades. Eu sou um homem de muita sorte. Olha, veja só, tive 12 filhas. Bernadette, Gorete, Suzanete, Margot, Selena, Dinalva, Açucena, Aparecida, Damiana, das Dores, Luzitéria e Consolação. Tenho 10 gêmeos fortes, corajosos, trato cada um como se fosse filho meu. Minha mulher Alexinha já não é mais viva, não aguentou o último parto de nossa filha caçada.
caçula, por isso se chama Consolação. Tens uma bela família. Imagino eu a dureza de construir este império. Mas, filha, é nessa época do ano que a fazenda toda, a vizinhança fica animada. Há 10 anos, todo ano no São João, uma filha minha casa. E amanhã será assim. Tenho ainda Luzitéria e Consolação. E o homem que quiser casar com ela vai ter que enfrentar os 10 cunhados numa briga. Se vencer, é digno de minha confiança e de minha filha boa mão. Vamos embora, meu povo! Decácio, irmão. Ora, minha menina, vejo que não te perturbes. Vejo que já conheces o amor, mas tens medo de não possuí-lo. Ai, a minha vez, por favor. Leia a minha mão. Diga-me, o meu noivo forte, valente e destemido, ele virá pedir a minha mão? Vai sim, meu povo, mas te peço que fiques atento. Não será como tu pensas. Contudo, não se apresses. Há de chegar a hora.